acho. A boca é minha, eu falo do jeito que eu quiser. Deixa ela ratear. Problema meu, sou mesmo. Sou mesmo. Deixa ela ratear. Sou mesmo. Sou mesmo. A boca é minha, eu falo do jeito que eu quiser. Não vai ser você e nem ninguém que vai fazer o carrasco. Mas não, tá falando que eu vai se lascar que eu não tô falando com você. Não tô falando com você. Não estou falando com você. Eu empurrei com o rabo.